aqui, gente, por dentro aqui. Nossa, geladão aqui atrás. Ah, com 30 lugares, ó. Estou aqui na linha Terminal Gentileza Galeão, na linha executiva. Esse aqui é hoje o modelo Caio Apache VIP 5 chassi Mercedes-Benz F1726R Euro 6. Terminal Gentileza, gente.
pra acidente lá, Brasil. Thank you.
ele pagar 15 direto da vida sem pegar trânsito? Que me surpreendeu por causa da inflação, essa meia da passagem, né? E, querendo ou não, foi o... aqui dentro do BRT você paga o trânsito quanto? É. E do Gentileza até o Fundão são 8 paradas. 6 na Brasil, aí Maré, Fundão, é, 8 paradas. Eu vou te falar, eu acho uma covardia, viu? Pra mim a passagem... 4,45. Em São Gonçalo é aproximadamente isso também, porque eles são poucos centavos. Agora, quando vem o... aí quando se torna intermunicipal, a gente sobe pra caramba. Não, mas é isso que eu não entendo. Por quê? Porque liga um município ao outro, uma cidade a outra? É. Como se ele estivesse saindo de uma rota para você subir. Ah, eu vou falar para você, eu continuo sem entender, porque, tipo assim. Cara, quem sabe é trabalhador, como é sempre, entendeu? Se tiver uma pessoa que tem um cargo aí de auxiliar de serviços gerais, né, que pega aquele. Teve aumento ano passado, eles não podem, assim, isso eu achei estranho esse aumento. Só que aí não reajustaram quando se tivesse feito o ajuste da pandemia. Porque teve os 2 anos, paralisou tecnicamente tudo. Isso. Não subiu nada. Aí agora, depois eles veem devagarzinho e veem. Ninguém quer perder eleitorado com aumentando a tarifa de das coisas. É querendo ser advogado do diabo, não, velho. Já trabalhei com uma banha, cada uma tem que pensar em tudo. Eu vou falar pra vocês, também não vale porque não quer, cara, unificar a passagem. Entendeu? Se pode pra lei, é lei, pô, ninguém tem ninguém pode pular lei, tá lá sancionado, escrito. É o dia oficial. Passagem é 6 reais e tudo mandando nada. É. Tá bom, universal. Dá pra fazer. Mas aí fica assim, ninguém vai chorar, entendeu? Não adianta ter empresário chorar porque é lei. Dá pra fazer, mas. E aquilo também, é o convênio ali do município, né? A prefeitura de cada cidade aí ganha. Então, pô, seu ônibus. Da sua cidade, circular da minha. Ó, oh, você mora em Niterói, né? Aham. Pô, cara, um lugar que eu acho bacana, tipo assim, as coisas funcionam. Sim. Maricá. Aham. Pô, cara, eu fui em Maricá, eu peguei. Acho que foi pra 10 anos o ônibus gratuito lá. Pô, peguei um ônibus de Maricá, eu fui até centro de Maricá pra ir pra Iguaçu. Aham. Pô, é show. Uma hora, hein, velho? Que graça. Mas você pega aí um ônibus 40 minutos aí, igual ele aí, ó, no Niterói, atravessa a ponte, 10, 12 reais. É. Questão de minutos, você tá aqui no centro. Isso no trânsito bom, né? Pô! Aí eu acho absurdo. Pô, a mesma coisa é Magé, no centro da cidade, né, na central até Magé. Isso tiver mais 20 reais a passagem. Até quase isso. Pô, mas aí, tipo assim, é uma reta só. É. Ah, o cara pega atrás, pega, pô, aqui no Brasil, mas depois que vem na Washington Luiz ali, praticamente é direto. Cesarão, a 388, é 2 horas. Isso. Irmão, você dorme a corda, você não tá ouvindo.
agora, mano. Esse ano tem. Vai começar a campanha também daqui a pouquinho. Uma das principais ferramentas que vai ser usada para a campanha vai ser essa aqui. Essa inauguração aí. Do BG? É. Cara, isso aqui vende material pra caramba. É mesmo? Que convence. Porque deu certo, né? Deu certo. Aí, tipo assim, eu até tava pensando com os amigos que estão lá de Itália também. Tava falando, pra gente, ao meu ver, isso, essa linha aqui direta é uma mega vantagem. Eu sei o perrengue que é pra chegar aqui. Por exemplo, o Rio, quando eu saí daqui, geralmente 10 horas da noite. Esperar o Rio aqui, cara, é sofrimento. Eu tenho tecnicamente no papel o horário dele é 10 horas. Mas nunca? Nunca passa 10. Na maioria das vezes passa 10 e 10. Mas há dias que você chega ali 10 horas, 10 e 10 nada, 10 e 15 nada, só vai passar 10 e 40. Ou seja, você já perdeu dois diretos desse aqui. Dois não, três diretos desse aqui. E às vezes compensa que tu pega o 100 lá, né? Você entendeu? Então, tipo assim, me deu uma segunda opção pra sair daqui do aeroporto e que me faz chegar em casa, pelo mínimo aí uns 30, 40 minutos mais cedo. Entendeu? Então, pô, a empresa paga a passagem, né? Aquele desconto de 6%, mas enfim. Então, pô, pra mim compensa muito mais. Aí às vezes você aí a gente pensa, né? Se de repente entrasse numa parceria com lá. Entendeu? Aí, pô, às vezes. Pô, eu mesmo já cansei de pegar Uber. Pra poder, pô, eu tava com trans assim assado, falei, pô, se eu pegar o ônibus, eu vou chegar lá amanhã. Aí tu paga o quê? Da minha casa pra cá, R$60 o Uber. Só dessa facilidade de descer ali na ponte, pegar isso aqui pagando 15, eu tipo assim, ele quer atrair um público diferenciado. Ele não quer pegar trabalhador, fazer parador, ganhar em quantidade. É só em serviço. Qualidade, né? Porque é o cara que vai pegar isso aqui que vai fazer